anos que eu estava aqui a sofrer, esperando o meu milagre acontecer. Estou à beira de um tanque, querendo mergulhar, mas toda vez que eu tentava, outro entrava em meu lugar. Mas algo aconteceu, Jesus apareceu e me surpreendeu e me disse assim: pegue sua cama e começar a andar. Meu nome é Jesus, posso te curar. Marquei esse encontro hoje com você. Sou dono do milagre, você pode crer. Pegue sua cama e vai testemunhar, e nem precisa as águas se movimentar. Estava aqui a sofrer, esperando o meu milagre acontecer. Estou à beira de um tanque, querendo mergulhar, mas toda vez que eu tentava, outro entrava em meu lugar. E me surpreendeu e me disse assim: pegue sua cama e começar a andar. Meu nome é Jesus, posso